E aí pessoal, tudo bem? Espero que estejam todos bem. Sejam bem-vindos aqui ao meu canal de vídeo, tá? Estejam sempre abertos para poder também fazer perguntas, questionamentos, críticas, principalmente construtivas, né? Mas para aqueles que me conhecem, bacana, e os que não me conhecem, sou o Danilo Todero, sou artista plástico, sou formado em artes, sou ambientalista e sou instrutor de artes marciais. Beleza? Venho aqui por intermédio desse vídeo aqui mostrar para vocês um projeto que eu desenvolvi. Na verdade ele já está desenvolvido, né? Sobre como que ele funciona. Sobre reflorestamento em áreas de degradação, principalmente aqui no nosso município, né? No que consiste? Eu faço a recolha de sementes, né? Sementes locais ou em outras regiões também. Fiz o estudo prévio aí da arborização do solo, né? Da própria atmosfera, dos animais locais, né? Das plantas endêmicas e dos metros quadrados de como pode funcionar a copa, o enraizamento das possíveis árvores, né? Comecei agora com 25 mudas, tá? E qual que é o projeto inicial no que ele consiste, né? É assim, as sementes brotadas e que estão já com mais de 6 meses e que estão firmes, elas estão pegas, eu vou ao local fazer o plantio, né? Primeiro eu pego uma autorização aqui da agronomia local, né? Vejo se está podendo fazer o plantio, pego essa possível autorização e depois eu vou lá fazer lá o manejo das sementes, né? As sementes quais são? Buriti, Gerivá, Grumichama, tem de Copaíba, tem de Jequiti, enfim, de muitas árvores também nativas de Mata Atlântica também e que possivelmente seriam aqui da nossa região há 100 anos atrás, tá? Qual que é o âmbito desse projeto? Os animais que saem lá da mata ciliar aqui da represa, da bacia e dos rios, eles sobem para a cidade em busca de alimentos, porque lá ó, não tem frutos. E o que ocorre? E aí eles são aqui atropelados, são mortos, são capturados, são engaiolados, enfim. Que não seria para acontecer, é para eles estarem no habitat deles, né? Para eles poderem estar fazendo o próprio ecossistema, né? Até os besouros fazem falta na natureza, né? Um formigueiro, um cupinzeiro. Então por isso que esse projeto consiste no manejo desse tipo de arborização, tá? E o projeto todo está aqui, ó. O projeto está aqui, tá? Olha lá, eu tenho a materialidade dele aqui, ó. Tá? Ó, mostrar aqui um pouco pra vocês aí. Ó. Mostrar a materialidade deles. Para vocês ficarem cientes aí um pouco do meu trabalho, tá? Vou estar passando coisas bacana, legal para agregar para nossa sociedade. Porque o que ocorre? Vocês notaram que há um excesso de calor? E o mínimo que eu posso estar fazendo é isso daí, ó. Quanto mais essas belezas aqui, ó, eu estou numa bela sombra frondosa. E vocês, tá bem? Então dê o apoio de vocês aí, é muito importante o like, o view, o compartilhamento, porque eu vou estar nessa luta aí em 2024 também. A luta já começou, só que esse projeto vai florescer em 2024 e eu conto com a participação de vocês. Valeu, muito obrigado. Deus abençoe a todos.